Olá pessoas, estou aqui para mostrar para vocês meu Black Power, tá? Hoje eu fiz uma cauterização que eu sempre faço, tem no blog da Mabia e da Maurine, o Maxi Bolsa, e eu finalizei dessa vez. Eu até fiz um vídeo uma vez também mostrando como é que é essa cauterização, só que na outra vez que eu fiz o vídeo eu não finalizei com a escova, tá? Dessa vez eu resolvi finalizar com a escova, secar com o secador, né, passando a escova assim, e depois é claro eu fico brincando com o cabelo, que eu sou uma pessoa muito boba, eu me divirto com o meu cabelo. Fiquei brincando e fui puxando ele assim e ficou esse black assim. Assim, no meu dia a dia pra ir trabalhar eu não uso ele assim, desta forma. Eu uso com puff, é preso só de um lado. Vou tentar durante a semana mostrar pra vocês, tá? Isso aqui seria um penteado assim mais pra sair, né? No meu dia a dia, fora que eu uso uniforme, sinceramente, tira todo o glamour da pessoa, então não rola pra mim ir trabalhar. Mas fora isso, ir pra uma balada, pra uma festa ou qualquer outra coisa, esse penteado super rola. E também eu vi que meu cabelo tá bem grandinho, apesar de eu ter cortado uns 3 dedos em novembro, mas ele já tá num tamanhozinho legal novamente, né? Não, era só isso, só pra mostrar pra vocês rapidinho esse black, que eu achei super legal, tá bom? Beijão pra vocês e uma ótima semana.